Agora aqui na rua Serra Redonda, para você ter uma ideia. Serra Redonda sentido Barbeiro de Sevilha, Serra Redonda sentido Jacitara Tipiti. Tá escuro, mas o que eu quero mostrar para você tá aqui no chão. Tá vendo? Não, mas eu vou mostrar. Tá lá. Vamos ver. Abriu. Tá aí? Dá para ver o buracão? Olha aí. Aí, buracão, aqui na rua Serra Redonda, mas vamos andar um pouco mais. Passa ônibus, passa, o que é que tem aqui? Buracão aqui na rua Serra Redonda. Aqui, no Guaracá, já tem Guaracá, vamos colocar dessa forma, tá aí, buracão. E mais aqui pra frente tem o quê? Outro buracão, você escolhe onde quer cair, nesse, ou naquele ali. Naquele ali. Isso aqui na rua Serra Redonda, onde tem vários condomínios. O prefeito Bruno Covas não aceita esse tipo de coisa, nem esse tipo de coisa. E a Vila Prudente não merece. Muda a Vila Prudente, mas muda logo aqui na Serra Redonda. Chega da velha política, aquela política velha que você conhece. Chega!